no dia do seu aniversário. A Afra ganhou muitos presentes de seus pais. Um vestido cor-de-rosa, uma sombrinha florida, um sapato de verniz. No domingo seguinte, foram passear no Parque do Caiaça. Quando chegaram, a Afra disse ao seu papai e à sua mamãe que poderia dar uma voltinha para exibir suas roupas novas. Tá bem, minha querida, mas não vá muito longe. E lembre-se, e disse sua mãe, quem é bonito, faz bonito. A Afra saiu pulando toda exibida, lembrando sua sombrinha florida. Sem perceber, foi entrando na mata. Lá no meio, encontrou uma casa, onde morava uma família de lobo-guarás. Sem mais nem menos, foi entrando. Lá dentro, viu uma mesa com três cadeiras, três pratos de carne ensopada. A Afra sentou na cadeira do papai lobo. Era muito alto. Sentou na cadeira da mamãe loba. Alçou bacinha demais. Quando foi sentar na cadeira do bebê lobo, Plaffet voou pedaço de cadeira para todo lado. Depois ela provou a carne do papai lobo. Ui, ui, ui. Que carne mais dura. Então provou a carne do prato da mamãe loba. Ai, ai, ai. Que carne sacada. Quando provou a carne do patinho do lobinho. Que delícia de patinho de carne moída. E comeu tudo. De barriga cheia, a Afra entrou nos quartos dos lobos. Deu uns pulinhos na cama do papai lobo. Ih, que dureza! Era feita de gravetos. Pulou na cama da mamãe loba. Puf, sumiu no meio do colchão de capim. Quando subiu na cama do bebê, era feita de folha de alfazemas. Oba! Que cheirinho mais gostoso! Tirou o sapato e se deitou. Não demorou muito. Os três lobos chegaram do passeio. Alguém sentou na minha cadeira. Esbravejou o pai. Na minha também, reclamou a mamãe. Quem foi que quebrou minha cadeirinha? Choramingou o bebê. Quando viram os pratos, o rei mexeu na minha carne. O pai grunhiu. Minha também. A mamãe queixou. Comeu a minha carninha moída. O bebê chorou e saiu correndo para o quarto soluçando. Papai lobo e a mamãe foram atrás dele e descobriram que alguém andou pulando na minha cama. Rosnou o pai. E amassou meu colchão também, reclamou a mãe. Quem está dormindo na minha caminha? Berrou o lobinho. Os três deram um uivo que estremeceu a casa. A Afra acordou e levou um susto quando viu três lobos guarás, cabeludos, ferozes e carrancudos, em volta dela. Quem é você? Uivou o papai lobo, mostrando todos os dentes. Eu sou a Afra. Ela falou bacinho. Menina, disse o lobo, a sua mãe não te deu educação? Você entrou nessa casa sem pedir licença. Quebrou a cadeira do nosso bebê. Comeu a carne dele e ainda por cima deita em sua cama. Acho que devíamos jogar você no caldeirão para fazer um pouco mais de carne ensopada. Ai, por favor, seu lobo, gargalhou Afra. Eu não fiz por mal. Eu estava cansado e com fome. E tudo estava tão cheiroso que não resisti. Prometo que vou arrumar a cama direitinho.
levar a cadeira do lobinho pro meu papai consertar. Na próxima vez que a gente vier visitar o parque, vou pedir pra minha mamãe fazer uma comida bem gostosa pra fazer pra vocês. Tudo bem, disse Papai Lobo. Mas se você não voltar, eu vou atrás. Te pego, te pico, te ponho no pinico e arreganho os dentes pontudos. Eu também, disse o lobinho, imitando o papai mostrando seus dentinhos. A facurona vai cortar seus pais, carregando a cadeira quebrada e morrendo de medo. Pode contar sua falta de educação na casa dos lobos. Pediu muito, adequadamente, o papai e a mamãe, para ajudar. O pai consertou a cadeira. A mamãe preparou um guisado de carne delicioso. Quando foram passear no caraça de novo. Não se esqueça, minha filha. Quem é bonito, faz bonito. O pai de Ave avisou. Assim que chegaram. Sim, papai, não foi esquecendo. Ela disse. E correu para a caixa dos lobos. E levou na carteira. E os pesciscos. Quando chegou, a primeira coisa que fez foi bater na porta. Um restinho de medo. Fazia seus joelhos baterem. Também. Quem é? É, não ouvi a voz grossa do Papai Lobo. Sou eu, Afra. Posso entrar? Que bom que você voltou. Faz favor de entrar. Diz Papai Lobo, todo delicado. Oba! Minha escadeirinha está novinha. Gritou alegremente o lobinho bebê. E a mamãe exclamou, toda animada. Puxa, que cheiro bom! Como deve estar gostoso esse guisado! Aqui tem comida para todo mundo, você pode ficar e almoçar com a gente. A Afra aceitou o convite toda contente. E ficou muito educada na hora da despedida. Obrigada, gostei muito de conhecer vocês. Adeus, até uma próxima vez. E foi embora. Três lobos deram adeusinho e disseram. Volte sempre. E ela voltou muitas e muitas vezes ao Parque do Caraça para visitar seus amigos.